A Fundação Pedro Américo vem desenvolvendo um projeto intitulado Um Remédio Chamado Leitura. O objetivo é levar aos leitos de hospital a boa literatura como forma de auxiliar o tratamento dos pacientes de hemodiálise, causando bem-estar através da arte. A repórter Carla Batista esteve sábado no Hospital Doutor Edgley para acompanhar a última etapa do projeto este ano, que teve uma confraternização com muita música e teatro. Foi com música, leitura e um espetáculo que as atividades 2014 do projeto Um Remédio Chamado Leitura foram encerradas. Sou feliz agora, não me vá embora. Nascido ano passado e formado pelos alunos de enfermagem da FCM, o projeto foi desenvolvido com o objetivo de humanizar através da arte. De repente, virou longe, se contar, uma luz, revigorante, uma luz, era estudar, era o sol se aproximando, era luz, acertar, quando o futuro não pensava, queria encontrar. A gente trouxe nessa peça uma pessoa que se incomoda com as situações que são normais no nosso cotidiano, que, como as drogas, como a violência, o suicídio. Então a gente quis trazer uma mensagem de esperança que, através do Evangelho de Jesus, é capaz de transformar essas pessoas. E para que as pessoas entendam que através dele é que nós possamos ser transformados. Um remédio chamado Leitura é uma ação da Fundação Pedro Américo em parceria com a FCM e o Ministério da Cultura. É uma maravilha, criatura. Só em levar o nome de Jesus Cristo é muita coisa para cada um de nós. Me dá uma emoção muito grande quando a pessoa chega aqui, que reflete e dirige a palavra de Deus. Acho muito importante porque é através da mensagem, né, que as pessoas têm aquele ânimo, porque aqui elas estão sofridas, né? E quando se tem uma peça, elas criam aquele ânimo, né, de uma mudança de vida. Se estás aqui, Senhor, podes perceber isso, podes desviar em mim. O projeto, ele tem uma importância muito grande para a vida não só dos pacientes, mas para a vida dos alunos, para a minha vida como professora, porque ele tem um impacto que vai muito além do contato. Ele vai transformar a realidade desses pacientes e também transformar a nossa vivência acadêmica, nossa vivência prática, né? A gente traz ações voltadas para a leitura, né, como um instrumento de humanização para esses pacientes que têm um tratamento doloroso e sofrido, passando 4 horas na sessão de hemodiálise. Então seria como realmente um instrumento de humanização.